Seu Tom, o senhor chegou na hora boa, viu, senhor Tom? Pra quê? Porque eu queria um parceiro pra cantar mais eu aqui. Aí você quer que eu faça o quê na música? Seu Tom, pro senhor cantar o refrão comigo, só o refrão, seu Tom. Aqui, ó. Quando eu falar, mas ele tá de olho, o senhor faz, é na boutique dela. Tá tudo combinado, eu garanto essa parte aí. Vamos começar, seu Tom. Vamos, na hora. Quem não conhece Severina Chique Chique, que mandou uma boutique para a vida melhorar. Pedro Caroço, filho de Zé Fagamela, passa o dia na esquina esperando ele voltar. Mas ele tá de olho, é na boutique dela, seu Zé. Mas ele tá de olho, é na boutique dela. Mas ele tá de olho, é na boutique dela. Aqui é dois artistas, seu Zé. É na boutique dela. Olá, bom dia. Bom dia, Rosinha. Rosinha! Bom dia, seu Tom! Você bom dia! Esse talento agora, Rosinha? Comecemos hoje. Foi, começou hoje! Olha, seu Tom, Tom, eu vou dar até um dinheirinho pra você e Rosinha, viu? Que merda! Eu também dei! Tá. Seu Tom, vamos de novo? Vamos! E aí, pessoal? Mas ele tá de olho... É na boutique dela! Mas ele tá de olho... É na boutique dela! Mas ele tá de olho... É na boutique dela! Mas olha aí! Tá de é na boutique dela! Isso sim, seu Antônio, vai! Vamos tá aqui, ó! Eita! Quem não conhece Severina Chique Chique, que mandou uma boutique para a vida melhorar. Pedro Caroço, filho de Zé Fagamela, passa o dia na esquina esperando ele voltar. Seu Antônio, bora, seu Antônio! Vamos, mas seu ele tá de olho! É na boutique dela! Mas ele tá de olho, é na boutique dela! Mas bota os pés no chão, pode embalar aí, seu Toy! Deixa o pé no chão! Eita! Seu Toy, quando chegar a pessoa aqui, nós bota pra rodar ligeiro! É? Pode puxar 300, o velho aqui segura! É porque essa mulher... Eita, vida boa, menino meu! Agora arranjei a coisa certa! Eita, galão mata o mundo! Quando eu trabalhei, ela disse que não dava certo. Não é não, seu Tony, velho mais ruim. É porque tem velho que só presta pra trabalhar. É, seu Tony. É sucesso. Não, minha parte eu garanto. Tá garantido. Eles já deviam ter chegado. Ah, já tá tarde, já. Ixi. Ô, bichão bonito. Ui, que gato, filho. Que lindo. Menina, agora é roupa estilosa, viu? Oh, coisa linda! Gatão! Ô, Laicado! Maravilhoso! Ah, porra linda! Você viu? A roupa dele foi o que eu mais gostei. Estilosa demais, é bonito, viu? Ei, escuta! Vamos avisar, mãe! Bora, vamos dizer a mamãe! A benção, seu padre! Deus abençoe, minha filha! Deus abençoe! Seu padre, eu vim falar com o senhor porque ultimamente eu tô com uma moleza grande. Vixe, Maria. Peraí, deixa eu olhar aqui. Menino, que por o que eu tô vendo aqui, a minha experiência, isso aí é um quebrante e dos grandes. Pra tirar esse quebrante, tem que ser uma meia hora de reza. Uma reza, seu padre? Uma reza. Pronto. Rapaz, vamos começar logo. Pronto, se senta aí que eu vou buscar aqui. Os equipamentos de rezar. Aqui! Viu aí? Já tá saindo quebrando. Aqui é reza forte. Aqui! Olha, mais uns dois espirros. Saiu tudo e vai ficar zerada pra pular até dentro do fogo. Não vai passar ninguém. Bom dia, seu padre. Bom dia, seu padre. A benção? Deus abençoe. A benção? Deus abençoe. Benção, seu padre. Deus abençoe. Tudo bom? Tudo bem. Como é que vocês estão? Estão bem. Estamos muito bem. Que e coisa, com fome. Vamos pra casa comer. Eu nunca pensei de arrumar um equipamento desse. Aqui sim é uma coisa boa. Vou ver se passa mais gente. Ei, ninguém me deu meu tambor, Rosinha. Ninguém me deu meu tambor. Ai, gente,
Pois, amigo, como é que pode? Ué, a água que eu trouxe para lavar o fusca, essa água não pode prestar mais. Como é que pode? Vou botar aqui para aguar esse pé do Juazeiro. Tá vendo? Até o Juazeiro seca. Vou buscar mais água ali. Ah, se passasse para você, viu, seu Antônio? Essa hora, eu acho que a minha cueca já enxugou. Eu vou buscar e já vou vestir, porque eu só tenho ela batendo e vestindo. Seu Antônio, seu Antônio, peraí que eu vou ajudar o senhor, viu? Eu vou puxar logo o pau, devagarzinho. Que sorte, viu, seu Antônio? Vamos, seu Antônio, vamos. Agora aqui foi queda, viu? Seu Antônio, eu avisei pro senhor ter cuidado no buraco do prefeito, seu Antônio. Eu também quei aqui, caí, Rosinha. Não sei como quebrei essa perna daqui. Só não quebrei porque ficou pra cima. Pois é, obrigado, viu, Rosinha? Não é, seu Antônio? Eu vou me embora e eu vou levar o meu pau. Já vai dois. Eu já sei o que eu vou fazer. Seu pai! Opa! Traga um litro aí, seu Antônio! Você quer um litro de gasolina? É! É na hora! Bem ligeirinho, tem uma coisa. Hoje vai dar bom, viu? A minha venda vai dar boa. É 7,50 um litro. Seu Antônio, não quero saber de preço, não. Bota aqui. Muito bem. E tá muito é barato, seu Antônio. Pensa numa gasolina barata? Bota aqui, seu Antônio. E todo mundo acha barato mesmo, que eu quero vender mais barato. Eu quero vender mais. Eu não quero fazer que nem o delegado Beneditão tá vendendo, mas revendendo não por cima. Esperto o senhor, seu Antônio. Vai, é, eu tenho que vender barato mesmo pra pegar a freguesia. O senhor é velho, mas é esperto, viu, seu Antônio? Toda a vida fui esperto. Um litro! Ah! Um litro! Agora dá pra chegar na minha viagem. Vai, seu Antônio, tome! Pronto. Peraí! O dinheiro! Bota aí na conta de papai! Na conta de quem, menina? Papai, seu Antônio! 750! Na conta de papai! Que conta de papai? Que conta de papai? Aqui não paga ninguém! Oh, ficou fiado! Ficou fiado! Ah, que nasce! É melhor quebrar! Alô, galerinha boa de todo o Brasil! Estou passando aqui mais uma vez para agradecer a nosso Senhor Jesus Cristo por mais um dia de vida. Agradecer também a vocês que já são inscritos no canal Os Bastidores dos Humoristas da Serraria. Pedir para quem não se inscreveu ainda que se inscreva, deixa o joinha, deixa o comentário, viu? E muito obrigado por você assistir meus vídeos. Um abração aqui do seu Mané. Beleza, galera? Boa, é só alegria. Me acompanha, gente boa.